vídeo de hoje, vídeo de recebidos e comprinhas lá da Beauty Fair 2022, que aconteceu esse final de semana. Então, assim, espero muito já conseguir gravar hoje e liberar o vídeo pra vocês, assim, com novidades fresquinhas. E eu vou mostrar os recebidos e também as compras, né? Porque tem muita coisa em conta que vale super a pena lá. Mas é claro que tem mais recebidos. E o primeiro é esse aqui da Sala Online. Vou tentar não enrolar muito, porque, assim, tem muita coisa pra mostrar pra vocês, tá? Então, aqui, ó, vou começar pela Sala Online. Não vou mostrar a ordem de preferência, não, tá? É aqui do jeito que eu arrumei. E, na verdade, a Sala Online foi a primeira mesmo que eu entrei, assim, no sábado. Fui a primeira, eu e minha mãe. Então, assim, eles deveriam ter dado vários kits, né? Mas, enfim, eles começaram, assim, ó, dando essa bolsa super fofa. Ela é muito resistente, tanto é que eu usei no domingo pra carregar as coisas. Porque, assim, a gente volta carregada com os ombros doendo. Então, eles deram essa bolsinha que, assim, dá pra super usar pra praia. E, assim, ela foi resistente, viu? Nossa Senhora! E aqui dentro teve... A fila da Sala Online é enorme, eu fui a primeira. E aqui dentro já começo mostrando essas tacinhas, porque eles sempre dão champanhe pra gente lá no estande. Então, tem duas. Eu quero mais transformação Sala Online. Olha isso, que cara de ano novo. Lindíssimas. Aí aqui dentro eles também deram essa recarga de queratina, restauração intensa, sem sal, restaurador capilar da linha Meu Liso. Quero muito testar e também contar em um vídeo pra vocês. A bisnaguinha, vem bastante produto, né? Também deram esse tônico noturno de crescimento, reparação e força da linha SOS Bomba. Também deram essa pomada estilização, efeito fixador da linha Tô de Cacho. Super diferentona. Vou usar muito essa pomada pra segurar esses fiozinhos aqui, esses baby hair, que enche o saco quando tá crescendo. Também deram esse ativador de cachos de arginina da linha SOS Cachos. E apesar do meu cabelo ser liso, eu uso ou como creme pra pentear ou também como pré-pull, super funciona e dá certo. Bom, da Sala Online foi isso. Agora da Phelps. Foi um kitzinho pra mim e um kitzinho pra minha mãe. Foram duas bolsas, mas eu coloquei aqui pra facilitar, porque tem muita bagunça aqui em casa, no pós-Beauty Fair. E lá eles tiveram uma técnica, né? Um técnico e uma técnica capilar. E aí eles passaram aquele aparelhinho pra ver o que o cabelo precisa, né? Como é que tá o cabelo. E aí o da minha mãe, ela pegou esse kitzinho aqui, X-Color, né? No final eles indicam a linha. E aí o da minha mãe é esse kitzinho. Vem o shampoo, condicionador e a máscara. Ele promete a proteção da cor com filtro UV e Splendor Oil. Garante cor radiante por mais tempo. Gente, pesado, viu? Esse daqui. E o meu, ela indicou o X Repair. Reparação hidratante para cabelos danificados e quimicamente tratados. Tinha que ser, né? Mas a minha raiz, ela disse que estava muito boa. Também, ó, shampoo, condicionador e a máscara. E aí eu tava passando, né, procurando o stand e alguém me deu, né, lá deles também, a máscara dessa daqui, só que em sachêzinho. Então, ótimo também pra deixar pra viagem, né? E a bolsa deles é maravilhosa também, dá super pra praia, olha, transparente de plástico também, dá super certo. E ela é muito forte, porque olha, carregar esses cremes não é fácil. Agora, da Ruby Rose, tinha vários espaços maravilhosos lá pra tirar foto. E eles estavam lançando várias linhas, né, de acne, aquele Stay Fix com mais produtinhos. E essa linha aqui, ó, que é a Melo, que é mais uma coleção, assim, pra mulheres mais jovens. E as embalagens são lindas, então veio nessa sacolinha. E eu tenho dois kits, porque um é meu e outro da minha mãe. Mas, na verdade, eu que vou usar tudo, né? Então, acabei de gravar, inclusive, o shampoo a seco pra vocês, logo eu libero. E aí veio nessa necessaire, ó, super fofa, da Melo. E aí tem várias estampas fofas de flor, máquina, patinha, enfim. Aí veio aqui esses adesivos fofos, aqueles adesivos que a gente nunca usa por ficar com dó. E aí veio também
o spray de cabelo, o spray shampoo a seco. Esse meu aqui é de baunilha. É super novidade. Inclusive, eles estão lançando também perfume capilar, mas eles deram shampoo a seco. Também deram o spray fixador de maquiagem, que é da linha Stay Fix. Também deram o pó. Esse daqui, o meu que eu recebi, é o pó compacto cor MC50. Estou usando ele e deu super certo pra minha cor. Olha, tem um coração desenhado aqui, muito fofinho. Também deram a amostra do perfume que eles estão lançando lá, novos perfumes. Esse daqui é o Closer. Muito, muito cheiroso. E a única coisa de diferente mesmo que veio no kit da minha mãe foi o pó. Esse daqui é o pó mais escuro. Esse daqui é o ME120, mas não tem problema. Dá super certo pra fazer contorno, então vou guardar pra isso. Ótimo tom pra fazer realmente o contorno. Também veio a amostra grátis de perfume. Esse daqui que veio é o Freedom. Stand da Dala. Olha que sacola mais maravilhosa. Verde limão com esse pink fluorescente. Estavam dando até água, gente, olha. Estilizada, certinho, olha. A embalagem deles. Hidrate suas ideias, beba mais água. Mas assim, esse daqui foi da minha mãe, porque assim, eu não pego nem água pra beber, porque não dá, gente, pra enfrentar a fila de lá. Fico sem beber o dia inteiro. Também recebi sabonete líquido demaquilante deles, o esfoliante facial de pele de pêssego. Vou testar. Esses daqui são para todos os tipos de pele. E a embalagem é muito, muito fofa. Tô muito curiosa. E, gente, a embalagem, quando acabar, dá super pra aproveitar, olha, pra viagem. E aí eu tenho dois, né? Porque um é da minha mãe e outro é meu, mas vamos usar tudo juntas. Então, tenho quatro produtinhos novos. Também veio nesse kitzinho iluminador da linha Girls Just Wanna Have a Fun. E esse daqui é um iluminador vegano. Essa é a cor 03. Olha a embalagem, que lindíssima. Lindo, lindo, olha. E ainda tem imagem alto relevo. Tenho dois, né? Porque veio igual no meu kit e no da minha mãe. E também veio esse blush que é babado, blush cremoso. Lembrando que a linha tem paraben free e é vegano e também livre de testes em animais, tá? De crueldade animal. Enfim, esse daqui é o blush cremoso roxo, aquele blush que se adapta, que tá super em alta lá na gringa. Talvez eu faça um reel só com esse blush aqui testando. Olhem isso, olha esse brilho. Então, tenho dois. Certeza que vou usar muito. Agora, produtinhos da Dermashine. Essa veio a caixinha, porque eles deram a caixinha no domingo. Pra mim, veio só a sacolinha mesmo no sábado. Mas amo essa caixinha deles, porque eu já recebi um press kit e vou usar muito essa caixinha. Olha, vem até com esse papel maravilhoso pink. E aí eu tenho dois kits, né? Porque um é meu e outro da minha mãe. Então, no meu kit veio esse shampoo demaquilante, o Make Out. Esse daqui é a nova versão, porque ele já tem. Só que esse daqui é duas vezes mais potente. E também estou muito, muito curiosa para testar. Ele tem niacinamida, ácido hialurônico, controle da acne e oleosidade oil free. E assim, remoção total. Elas disseram lá na Beauty Fair que assim, promete tirar tudo sem esforço. E a embalagem é maravilhosa. Vou fazer vídeo para vocês. No meu kit também veio essa máscara, que é a Power Fiber, que eu tô usando. Logo libero o vídeo pra vocês e simplesmente estou apaixonada. Olhem essa embalagem maravilhosa. Lembrando que também os produtos da Dermashine são veganos e livres de crueldade animais, não testam em animais. E ó, o aplicador dessa daqui, que vem a fibrinha, ela é daquela gordinha no meio. Ele é muito, muito bom. Tem as fibrinhas que não ficam caindo. Assim, dá um super volume. E também veio esse batom, que é o lip volumoso. Ele também tem longa duração, niacinamida, ácido hialurônico, não testa em animais, vegano, livre de parabenos. Enfim, aí ele tem proteção contra a luz azul, tá? Essa cor também é muito maravilhosa. E a embalagem também é muito, muito fofa.
kit da minha mãe também veio esse sabonete demaquilante, o mesmo. Também veio a mesma máscara, só que no lugar do limpo e volumoso veio esse pó solto, que é o Perfect Finish. Também tá, tem niacinamida, ácido hialurônico, pó finalizador, acabamento mate e natural. E a embalagem também é lindíssima, fora as caixinhas, né, gente? Essa daqui é a cor Naturale. Olha essa embalagem, que linda. Já tirei a proteção porque eu já fiz foto. Já pronta só para fazer o teste, fazer resenha e o pó. Enfim, Dermashine me contrata para ser colaboradora de vocês, para ser embaixadora de vocês. Agora eu vou pra Mia Make, primeira vez que eles estão lá na Beauty Fair e eu simplesmente amei tanto o atendimento, o stand, tinha algodão doce, o meu algodão doce era de unicórnio. Enfim, esse daqui é o meu kit e tem o kit da minha mãe, os dois são meus, né? Então no meu kit, ó, veio essa sacolinha marrom e aí tem muito produtinho, tá muito produtinho mesmo. Primeiro que tinha esse blush à vontade pra gente pegar, tanto pó compacto quanto água, né? Também garrafinha personalizada. Esse pó compacto é o Maçã do Amor, o blush Maçã do Amor. Olhem que cor maravilhosa e olhem essa embalagem. Recebi também esse pó translúcido micronizado, é o Self Powder. Essa daqui é a minha cor 01, a mais clarinha, então deu certo. Olhem que embalagem maravilhosa. Recebi também esse primer blur em bastão, é o Peach Me. Olhem que fofo, estou muito empolgada para usar ele, muito curiosa. A embalagem também é lindíssima. Aí veio esse peeling do Mar Morto, esfoliante sem granulos, e o hidratante do Mar Morto com ácido hialurônico, vitaminas B3, vitamina E e chá verde. Gente, quero fazer vídeo disso daqui e a embalagem é lindíssima. Tô muito, muito curiosa. Espero que dê certo. Ainda mais assim falando coisa que é de peeling e a aplicação dele é bem diferentona. E aí eu recebi a linha completa de CBA, que é com canabinoide. Então tem o sabonete facial, o creme facial, o sérum de olhos e também o óleo facial. Gente, isso daqui merece um vídeo. Fiquei super curiosa. Olhem isso. Eles deram a coleção completinha, a linha completa. E só de olhar assim, né? Já dá muita curiosidade, tive estresse. Ele é vegano, livre de crueldade, livre de parabenos, livre de glúten, livre de lactose, livre de lactose e livre de óleo mineral. Ele promete ser anti-estresse, relaxante e antioxidante. Achei muito diferentão, quero muito testar logo isso. E aí recebi essa máscara de cílios Peel Off, cílios na lua. E gente, olha essa embalagem, que linda. Bem tradicional e grandão. Recebi esse batom que é da linha Tô Te Querendo. Ele é um batom líquido mate, alta cobertura com vitamina E. E esse daqui é a cor Nós. E também recebi esse batom que é da linha Só Love. Só que eu não sei a cor, né? Não sei a cor 04. E esse batom parece ser um bem vermelhão, né? Agora eu vou mostrar o kit da minha mãe, também veio muita coisa, algumas coisas vieram repetidas. Essa daqui dela já era uma sacolinha verde. E aí veio também, né, o peeling do mar morto e o hidratante do Mar Morto, que eu já mostrei pra vocês. Veio esse trio do coração maravilhoso, que é a paleta de contorno, iluminador e blush, que assim, desde que eu vi na internet, me apaixonei. Esse daqui é a cor B. Contorno, o iluminador e o blush. Fofo.
ela também pegou aquele blush maçã do amor que eles estavam dando. Também veio o primer blur em bastão que eu já mostrei pra vocês. Veio esse pó translúcido micronizado também, só que essa daqui é a cor 03, é um pouquinho mais escura. Também veio esse iluminador facial brilho e choco, que é muito lindo, que é da linha de chocolate. E assim, tem um cheirinho real de chocolate, a embalagem é muito linda. Olhem esse brilho maravilhoso. E só de olhar já dá fome, né? Também veio esse gel firmador de bumbum, que ele é hidratante e estimulante, ativa a circulação bumbum mais firme de 220 gramas. Olha isso, muito verão. Gente, tô muito chocada, quero muito usar ele. Logo, ai gente, ainda mais sendo gel, vai durar horrores. E também veio esse batom líquido, que é da mesma linha, né? Tô te querendo. Só que o nome desse é Sai em Boost. Adorei. Aqui em New York, eu vou mostrar o que eu recebi. Também o que eu comprei lá na lojinha de outlet. Então, vou mostrar primeiro os recebidinhos. Olha. Amo a Kiss. E aí, eles deram esse creme, loção corporal baunilha revigorante, que eles estão lançando várias fragrâncias e estão maravilhosas. Tenho dois, né? Porque esse daqui também é um meu e um da minha mãe. E assim, a embalagem tá muito maravilhosa. Tem 180 ml. E também deram essas unhas maravilhosas. Essa daqui é no formato bailarina, lindíssima. Essa daqui é a cor Fancy. Eles deram iguais, tanto na loção quanto nas unhas. É aquela unha fácil, maravilhosa, que só tirar o adesivo e colar que já está pronto. E também vieram essas amostras, que é da linha Hydra Young, que é um gel de limpeza suave, glicerina, aloe vera e centela asiática, limpa sem agredir, e veio várias... E vieram várias amostrinhas, tá? Já juntei o meu com o da minha mãe, então assim, veio bastante. Indo desse stand, elas estavam dando as xuxinhas em cetim. Gente, maravilhosa. Se eu soubesse, eu não tinha comprado, né? Porque eu comprei no sábado, visitei o stand no domingo. E aí eles têm essas xuxinhas de cetim. Aí elas deram esse tonzinho assim de vinho, né? De marsala, de rosa. Então tenho duas Marcela, uma rosa, e também essas liguinhas, né? A xuxinha tradicional preta, e é bem forte, viu? Então, elas estavam dando, e também estavam dando os grampos de cabelo, tanto o douradinho, né, para cabelo loiro, quanto o preto, e eles também estavam vendendo, tava bem barato, acho que tava R$1 ou R$2 lá na lojinha, mas esse daqui eu ganhei, eles que deram lá na saída do stand, simplesmente amei, eles estão lançando várias coisas lindas, principalmente assim, paletas, lápis de olhos, e queria muito, mas elas não deram. E aí agora eu vou mostrar as comprinhas do outlet da Kiss, com, eu não lembro o valor direito de cada coisa, tá? Vou tentar lembrar, mas ao todo foi R$42 por tudo isso daqui que eu vou mostrar. Por exemplo, o bob de cabelo, eu não lembro, mas eu acho que foi R$1 ou R$2, e aí eu comprei esse daqui, que é daquele que você já gruda o cabelo. Eu tava pegando até o mais fininho, mas acabei trocando por esse grandão. Espero que funcione. Eu não usei assim que gruda. Comprei essa máscara firmadora de glúteos, firmeza, elasticidade e hidratação, que é o Bumbum Mask. Tava R$10. Se você comprasse 5 máscaras, seja assim de rosto ou dessa, cada uma saía por 5, mas acabei pegando só essa daqui, que foi R$10. Comprei essa paleta de iluminadores, que assim, chocadíssima, que é da linha da Ruby Kisses 3D Strobe Artist Highlighter, por R$15. Gente, isso daqui na perfumaria custa em torno de R$30, R$35. Eu paguei R$15 lá no outlet da Kiss. Vou fazer vídeo sim, nem é lançamento, mas assim, apaixonada. Tem quantos iluminadores aqui, gente? Agora que eu percebi que esse daqui caiu. Tem 2, 4, 6, 8 iluminadores. Olhem isso. É pro resto da vida, né, gente?
amei. Era a única, assim, paletinha mesmo, coisa de maquiagem maior que tinha lá na promoção. Comprei essa esponja cotton grande, que é pra aplicar pó solto, pó compacto. Ela tava por R$7. Não achei baratinha, né? Mas ela é muito boa. Comprei esse apontador para lápis, gente, tava R$1. Esse daqui é da ProArte, mas é deles, né? Paguei R$1 apenas. Tá fechadinho aqui só pra mostrar pra vocês. É simples, ó. E tem o do lápis mais fino e tem o do grosso, R$1. E também comprei esse conjuntinho de xuxinhas, porque como eu falei, eu não sabia que eles estavam dando no outro dia, né? Mas vem três xuxinhas de cetim premium. Essa daqui não vem colorida, tá? Só veio assim rosa, só tinha rosa. E vem três, tá? 3 por 12. Ó, não tirei nada ainda. Agora é da Pink 21, também maravilhosa, lançando várias paletas maravilhosas. E aí eles deram essa paleta que é Encanted e Glitter. Essa daqui é a 03 e tem assim uns glitters prensados maravilhosos. Já quero fazer vídeo de maquiagem pra Copa. Olhem isso, tem glitter flocado aqui, esse verde muito cereístico. Maravilhosos. Então essa daqui é a cor 3. E também deram essa caneta delineadora, super diferentona, porque a tampa, ó, ela não entra com tudo. Ela tem uma mola pra não estragar e a ponta é bem fininha. Tinha uma ação com a Gabi Leal que as 10 primeiras que chegassem lá pra tirar foto iam receber um kitzinho, ia receber brinde. Então eu e minha mãe recebemos. Então recebemos essa esponjinha de polvo. Eu tenho e adoro. As cores são variadas, né? Essa daqui é um rosa mais clarinho, essa daqui é um rosa mais tipo Danone. Também recebemos esse daqui, é o Serum Facial de Ácido Hialurônico da Belly Angel. Recebemos também essa argila rosa e argila branca da Labotrat Cosméticos. Tem 100 gramas, parece pouquinho, né, gente? Mas, ó, são 100 gramas cada um. Amo argila. É bom, minha argila branca estava acabando, ó. Já vou repor. E também recebemos espelhinhos de bolsa com desenhos de unicórnio. Agora recebidos das 5 esmaltes. Eles sempre colocam nessa sacolinha maravilhosa, muito fofa. E aí deram alguns esmaltes. Deram esses daqui, que é da linha Holly High, da cor Amanda e Emanuele. Eles também deram esse daqui, que é a cor Sol da Liberdade, da coleção Pátria Amada. Especial aí pra Copa. Já quero unhas decoradas para Copa. Eles também estão lançando esse óleo de semente de uva. Na verdade, tem outros, tá? Tem também de girassol, mas aí eles deram esse. E, na verdade, o potinho é maior. Eles deram uns menores pra gente. E pode usar tanto no corpo, ou nas unhas, ou no cabelo. Já quero fazer umectação com isso daqui. Também deram esse removedor de esmaltes. Eles já deram em outras feiras. E eu uso muito. É muito bom também. E também deram sachezinhos de álcool. Esse daqui é álcool de frutas vermelhas. E esse daqui de gengibre. Esse daqui é o sabonete de gengibre. E o álcool de frutas vermelhas. Da Labella Liss. Também essa sacolinha super forte. Também ajudou a carregar muita coisa. E aí eles deram esse creminho que é o Coringa. Esse daqui é o Leave-In Coringa 10 em 1, proteção térmica, controla o frizz, reduz o volume, fortalece os fios e muito mais. Tem 160ml, tenho dois porque também um é meu e outro da minha mãe, então tenho dois. Comprei perfume da Parfum. Eles estavam esse ano lá na feira, no ano passado eles não estavam. E aí eu comprei
esses dois perfumes, que eles são inspirados, né, em perfumes gringos. Comprei os de 15ml e tava cada um R$ 15,14,99. Da outra vez, a primeira vez que eu comprei, paguei 10, agora já estava 15, né? Então esse daqui é o Nuit Sensuale. Vou botar aqui a foto do perfume inspirado deles. E esse daqui é o Nuit Blue, que eu simplesmente amo também. E assim, gente, as fragrâncias são muito, muito, mas muito iguais aos gringos. Então vale super a pena, tava bem em conta. Estou apaixonadíssima e dura eternamente na pele. Vale muito, muito a pena. Aí, aproveita que eu estou nessa sacola aqui. Vou mostrar três coisinhas que eu comprei. São três lápis da Miss Rose. Foram três lápis por R$ 10. Da outra vez, do ano passado, também comprei. E tem o tom de roxo, berinjela e verde escuro. Olhem essas cores. Da ação da Anna Hickman, você tirava uma foto lá no stand, marcava e ganhava esmaltes da Anna Hickman. Esse daqui é o meu, o índigo, esse azul bem escurão, e esse laranjão com brilho é o que minha mãe ganhou, é o Magic Neon. Na verdade, a gente que podia escolher, né? E as cores estão lindas, inclusive o esmalte que eu estou usando também é da Anna Hickman. Olhem essas cores, que maravilhosas! Em um jogo que tinha lá do stand da Risqué, ganhei esse esmalte que é o Joia das Águas. Eu tenho essa coleção, só não lembro se eu tenho esse esmalte, eu acho que não. Tem outras cores. Ação da New Star Semi-Joias, eles sempre levam um bombeiro da Eliana lá, a gente tira foto e ele dá os brinquinhos, o colar. Esse ano eles deram brincos. Então, um meu e um da minha mãe, um é de coraçãozinho com uma pedra roxa e outro são duas pedrinhas verdes, super fofas, comigo super funciona, dura também. Recebi da Richie Professional essa máscara nutritiva Cacau Power Nutri. Às vezes você tá passando e eles dão os produtinhos para vocês testarem, né? Sachês é o que mais tem. Então essa daqui é de cacau, mas eu acho que ela é escura, né? Então não vou conseguir usar. E também recebi da Vizé essa máscara Absolute de ácido lático e queratina. Agora recebidos da Balmy. Estão lançando muitas coisas maravilhosas. Aí a gente também, mais um instante que a gente ganhou água. Mas como eu falei, eu evito beber água lá. E aí ganhei esse esmalte, que é hipoalergênico. Essa daqui é a cor Davi. E essa embalagem é linda. A cor também, só que aí são duas cores iguais, né? Da minha mãe e o meu são iguais. Que cor lindíssima. E aí eles deram um monte, mas assim, um monte de amostra. Olha aqui, gente. Tem base, tem primer. Ó, olha isso. Nem sei quantos tem, acho que tem uns 30 aqui. Umas 30 amostras. Vou colocar tudo em potinho. Então, ó, base líquida, efeito mate, tem protetor 25, vegana, prova d'água, média cobertura, com retinol e ácido hialurônico. Tem um monte de base, tem também primer facial, efeito soft focus, enfim, vou colocar tudo em embalagens, porque ficar assim com um monte de saquinho não dá, né, um monte de sachê. Na Bonita, olha essa sacola que super fofa, eu pensei que eles iam dar pente pelo, assim, pelo tamanho da fila, mas eles acabaram dando só esponjinhas, né, de banho, mas ela é bem fofinha, não é daquelas fininhas, sabe, é bem grossinha. E na última, da Nina Makeup, eles fizeram uma ação que você se inscrevia e pegava a fila. E eu pensei que eles fossem dar coisas pra gente testar de maquiagem, né? Mas eles estavam dando viseira. Não sei porquê, nada a ver com a marca, né? A gente esperava conhecer a marca, conhecer os lançamentos, eles deram viseira. Pelo menos a cor é bonitinha e o verão tá chegando.
Então é isso, meus amores. Comentem aqui embaixo o que vocês mais gostaram. O vídeo ficou enorme, mas assim, mostrei realmente todos os recebidos e comprinhas assim com detalhes pra vocês, tá bom? Não se esqueçam, é claro, do joinha, se inscrever no canal e de me seguir lá no Instagram, tá bom? Que agora, ó, dá o maior trabalho guardar tudo isso, fazer a foto arrumadinha aí pra vocês de cápsula do Instagram, tá bom? Então até mais, um grande beijo. Tchau!